Por que o hipopótamo não espanta os pássaros mesmo com sangue escorrendo em seu corpo? Porque essa ave que você está vendo é o médico da natureza. Na verdade, ela salva a vida de muitos animais. Ela pousa sobre eles e se alimenta de carrapatos, parasitas e até pedaços de carne apodrecida ao redor dos ferimentos, limpando bem a área machucada. Com isso, evita que a ferida infeccione. Às vezes, quando um predador se aproxima, ela até serve como óculos, alertando o animal para que ele possa se proteger.